cair antes da tirolesa, né, galera? Que com certeza ele vai querer me matar no soco. Fazer isso, mas eu vou ter que fazer, beleza? Tô vendo ele, galera. Caramba, meus parceiros. Estourar, galera, pra mim ver se eu acho um kit por aqui. Porque senão eu não acredito, porque eu tenho que pegar um kit. Caramba, mano, 7 caras me assistindo. Que é isso? Que é isso, galera? Kit aqui, galera. Ai, galera, eu tô tentando achar aquele cara lá que tava atirando em mim aqui, mano. Mas eu não estou achando ele, não. Galera, daqui a pouco eu volto com vocês, beleza? Falou. E aí, galera, voltei aqui, meus parceiros. Galera, e até agora, galera, não vi ninguém fora aqueles dois caras lá, galera, da... Caramba, esqueci o nome dele. Caramba, meus parceiros. Mas, galera, vamos lá, galera. A gente tem que ganhar essa partida, meus. A gente tem que ganhar essa partida. Galera, vamos lá pra pique. Pra ver se tem alguém, beleza, meus parceiros? Vamos aqui pegar esses kits aqui, galera, que eu tô zero de kit, meus parceiros. Ganhei esse MP5, que espalha menos tiro. Tem aqui, MP90. Galera, vamos lá, galera, subir pra pique.
tem um padrão de colete aqui. Eu sempre tem, né? Mas eu acho que já passaram por aqui, né? Thank you.
quando vai Ah, galera, não vi o cara. Mas foi bom, galera. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, galera.